Boa tarde para quem nos está ouvindo. Nós estamos continuando com o ciclo de seminários no Departamento de Ciência Política, que são seminários especiais que a gente está visando discutir a pandemia. E hoje a gente chamou os alunos e o grupo de pesquisa com o qual eu estou trabalhando, e a gente está aqui para apresentar parte dos resultados de nossa pesquisa que está em andamento, que é um projeto que a gente tem muito orgulho de ter uma representação e ter muitos alunos do Departamento de Ciência Política inseridos e participando na pesquisa. Então, antes de eu começar só brevemente, a gente só queria apresentar eles, porque não todos eles vão falar. Então, rapidamente vamos a só apresentar o grupo. Boa tarde a todos. Meu nome é Natália, sou aluna de doutorado do Departamento de Ciência Política. E eu estou ajudando aqui nessa pesquisa, principalmente na parte de análise dos modelos e desenvolvimento dessa parte estatística. Oi, boa tarde. Meu nome é Marcela Melo Zamudio. Eu sou aluna de graduação no quarto ano. Faz um ano que eu sou aluna de iniciação da professora Lorena e eu estou trabalhando mais na parte dos mapas, além das outras coisas nesse projeto. Boa tarde, eu sou a Maria Letícia. Eu estou trabalhando também no projeto um pouco mais com os dados de mobilidade, ajudando a colher os decretos dos estados. E eu sou aluna de mestrado do Departamento de Ciência Política. Boa tarde, meu nome é Isabel, eu sou aluna da professora Lorena, participo do grupo dela desde o começo do ano e estou participando de várias frentes dessa pesquisa. Oi, eu sou Fabiana Pereira, sou aluna de mestrado do primeiro ano, orientando da Lorena também. Também estou ajudando com a sua pesquisa. Nesse momento a gente está dando uma ênfase na coleta dos dados de gasto por estado e a nível federal, principalmente em saúde, para enfrentar a pandemia, e dados de testagem. Boa tarde, eu sou o Luiz, eu sou aluno do mestrado do Departamento de Ciência Política. Na pesquisa eu estou ajudando na coleta dos dados, trabalhando nos modelos e também com os dados de mobilidade. Boa tarde, eu sou o Pedro, sou aluno da graduação, estou um ano em iniciação científica com a Lorena e estou ajudando na coleta de dados também, decretos dos estados. Acho que só falta eu, peço desculpas. Eu sou Ana Paula Ferrari, sou mestre em Relações Internacionais pela USP e eu estou responsável pela coleta de decretos, de medidas do Covid no âmbito municipal. Ótimo. Então, como dizemos, bem-vindos a todos. Estamos muito, contentes de poder estar aqui para apresentar, e discutir a nossa pesquisa em andamento. Como vai ser um seminário no Departamento de Ciência Política, e somos da área de Ciência Política, nós vamos a procurar, alguns dos nossos resultados preliminares têm sido divulgados na imprensa, mas hoje a gente vai procurar, também trazer uma parte sobre análises políticas e as implicações desses nossos resultados, pensando um pouco mais como cientistas políticos e o que alguns desses nossas perguntas que estamos fazendo como cientistas políticos. Então, o projeto que vamos a procurar apresentar hoje, vamos a procurar primeiro contextualizar os resultados que a gente vai apresentar hoje, explicando as etapas da pesquisa.
A questão específica que a gente vai discutir hoje dentro desse projeto maior é como ele contribui em uma literatura que está sendo desenvolvida durante a pandemia. E a gente vai procurar depois apresentar alguns dos nossos resultados. Então, primeiro, procurar contextualizar melhor a questão de adesão ao distanciamento social, como ele se compara com regiões parecidas aos estados brasileiros, na Argentina, Estados Unidos, Espanha, Itália e a Itália. E aí a gente vai depois explicar um pouquinho sobre o índice de rigidez das políticas de distanciamento social e qual tem sido a evolução ao longo dos estados nessas medidas. A pergunta que nós estamos procurando responder é sobre qual é a resposta da população a essas medidas que estão sendo implantadas pelos estados. Qual é o nível de adesão? E aí, na última parte do, como estou explicando, a gente vai procurar mostrar alguns dos resultados mais importantes que temos até o momento na pesquisa que temos conseguido avançar até agora. Então, o que nós estamos procurando explorar neste projeto? A gente está procurando entender, em uma primeira fase, qual é o impacto das políticas que estão sendo adotadas pelos estados na adesão da população à quarentena. Essa é a primeira grande pergunta, mas ela é muito importante e nós consideramos ela uma fase muito importante a ser desenvolvida para chegar na segunda pergunta, que é para onde nós vamos no projeto, mas ainda não chegamos. Então, estamos procurando, uma vez que a gente entende qual é o nível de adesão e qual foram as medidas adotadas, nossa esperança ou nossa expectativa é ter um modelo melhor que nos permite também falar sobre os resultados em termos de número de infectados e mortes causadas pelo Covid no Brasil. Então, a gente quer saber como contribui tanto as políticas como a resposta da população para explicar o resultado em número de infecções e número de óbitos. Então, nessa pesquisa, a gente vai responder a primeira pergunta, vai procurar mostrar o que os resultados mostram até agora, procurando entender quais são as políticas que têm sido adotadas nos estados e qual tem sido o nível de adesão. E para isso a gente vai procurar também relativizar, entender, em vez de só comparar dentro do Brasil, comparar o Brasil e os estados brasileiros com regiões parecidas e também procurar pensar em modelos multivariados que nos permitem dizer, comparando as medidas e a adesão ao longo do tempo e ao longo dos estados, o que nos dizem os resultados. Por que é importante essa questão da adesão ao isolamento? E por que é importante também entender a questão de quais são as medidas que estão sendo adotadas pelos estados brasileiros? Esta é uma primeira figura que para nós tem sido muito importante para procurar chamar a atenção de alguns dos resultados muito preocupantes que nós estamos vendo neste momento da pandemia. O que nós estamos vendo nesta figura, ela é uma figura que nos permite comparar, porque a gente está utilizando uma mesma métrica que diz as mortes por milhão de habitantes, mortes devidas ao Covid, em cada estado do Brasil. E o que vocês podem ver e que chama a atenção para nós é, primeiro, que existe uma grande variação no número de óbitos ao longo dos casos, certo? Se a gente está vendo o caso mais extremo de mortes por milhão de habitantes é o estado de Amazonas, seguido pelo Ceará e Pernambuco e Rio de Janeiro.
e Amapá, e São Paulo, que é o epicentro atual desde o início, desde fevereiro até o momento, tem concentrado a maioria dos casos. A gente vê que, em termos relativos aos outros estados, não é um dos casos mais graves em termos de óbitos. E a gente vê resultados bem diferentes em outros estados. No extremo, a gente está vendo aqui os últimos que têm métricas e número de mortes muito, muito inferiores e distantes ao nível que estamos vendo em Amazonas e Ceará. Então, é importante entender, porque a nossa pesquisa evidencia, primeiro, que existe grande variação nas políticas que estão sendo adotadas nos estados. E a gente sabe, por esse tipo de evidência, que também existe uma evidência muito grande de diferença nos resultados do número dos óbitos. Então, a primeira fase de nossa pesquisa é primeiro procurar entender quando estados formulam e implantam políticas para procurar aumentar ou diminuir a velocidade da transmissão do COVID, qual é a resposta da população? E num segundo nível, como estava explicando, a nossa pesquisa procura entender, levando em conta o nível de adesão da população e levando em conta as políticas que foram implantadas e outros fatores, conseguimos entender melhor estes resultados? Ok. Então, qual é a literatura no qual nossa pesquisa se insere? Existem duas literaturas que nossa pesquisa dialoga. Em um nível mais macro, existe uma série de novos artigos que estão saindo, é uma literatura muito nova, a gente está listando aqui alguns artigos, principalmente todos esses artigos, o do Solomon Sian, o do Shuduk e Pesaran, e o do Christopher Adolf e sua equipe de pesquisadores, eles estão mais interessados em esse grupo de artigos, estão mais voltados a entender ou a procurar responder à pergunta quando existem ou se adoptam diferentes medidas de distanciamento social, qual é o impacto nas mortes e nas infecções? Só que lendo essa literatura, a gente se reparou que essa literatura negligencia considerar o aspecto que é a adesão da população a essas medidas. Então, nós consideramos que esse é um problema muito importante de omissão de variável, que a gente precisa primeiro entender a política e a resposta da população para que em um segundo momento a gente consiga entender a relação entre as políticas e as mortes e o aumento nas infecções. A segunda literatura que nossa pesquisa dialoga é pesquisas que estão sendo, que estão também em desenvolvimento, que estão mostrando que no mesmo país ou no mesmo estado, com as mesmas políticas, existem diferenças nos indivíduos que, por consequência, o que acontece é que os indivíduos respondem de forma diferenciada às mesmas políticas. Então, em outras palavras, a adesão ela pode ser tanto por fatores mais macro e por fatores mais micro que se levam aos fatores individuais, nos qual um desses fatores que a gente vai explorar hoje, que não temos discutido ainda publicamente muito, é o fator da ideologia dos eleitores e das preferências eleitorais dos eleitores. Então, essa é a literatura que nós estamos dialogando e lendo e procurando contribuir a essas perguntas levantadas por outros autores em nossa literatura. Para um pouco encerrar esta primeira parte de apresentação, existe, se a gente está vendo aqui neste gráfico, a gente está vendo o grau de rigidez das medidas de políticas de distanciamento social adotadas nos casos que a gente estudou
e que avaliamos como parte do nosso projeto. Então, a gente pensou, o Brasil é uma federação grande em termos tanto de população como de diferenças entre estados. Para entender as dinâmicas do Brasil, a gente vai procurar contextualizar e estudar outras federações. Então, a gente está olhando Estados Unidos, estamos olhando as províncias na Argentina, as regiões autônomas em Espanha e as áreas administrativas em Itália, e comparando as diferenças nas medidas, tanto ao nível nacional como ao nível subnacional nesses países. E o que a gente está vendo neste gráfico, a gente está vendo que, em geral, as linhas vermelhas são as médias no mundo inteiro, utilizando o Oxford Government Response Tracker. Então, em geral, neste momento, que é 11 de abril de 2020, o nível de medidas de distanciamento social no mundo estava em cima de 75%, se a gente está vendo este índice de 0 a 100. E a gente está vendo que o Brasil e Estados Unidos estão embaixo dessa média, enquanto Espanha, Itália e Argentina estão acima da média de outros países. E o que a gente está vendo é, existe uma relação muito forte entre medidas mais fortes, tem uma correspondência entre essas medidas sendo mais fortes e o nível de adesão que tem na população. Então, o que nós agora vamos a fazer na seguinte parte da pesquisa, eu vou passar para Isabel e para a Letícia, que vão mostrar algumas das estatísticas mais descritivas. A gente vai explicar a rigidez das políticas de distanciamento social nos estados brasileiros e a gente vai explicar o que nossos achados sobre adesão ao distanciamento social. Desculpa, tem algumas coisas espontâneas que não conseguimos controlar. Após a Isabela e a Letícia explicar esses resultados preliminares sobre as principais variáveis de nosso estudo, a Natália e o Luiz vão apresentar os modelos e alguns de nossos achados sobre as hipóteses. E depois a gente vai abrir para perguntas. Então, agradeço a todos e agora passo a palavra para a Isabela e a Letícia. Bom, gente, agora a gente vai falar um pouco para vocês mais a fundo sobre o índice que a gente montou. O nosso índice é o índice de rigidez das políticas de distanciamento social. Ele é baseado num trabalho que foi feito pela Universidade de Oxford, em que eles acompanham as medidas governamentais que são tomadas por conta da pandemia e tentam entender qual é o nível de rigidez dessas medidas. A gente trouxe para o Brasil esse índice para as unidades subnacionais, então a ideia é ver nos estados o que acontece de diferente, como as diferentes políticas estão sendo adotadas, e o que isso vai impactar na adesão à quarentena e no combate geral à pandemia. Pode ir para o próximo slide, por favor, Lorena. O nosso índice, ele é um índice que leva em conta apenas as medidas de suspensão de atividades, então a gente acaba deixando de lado outras medidas intermediárias, como medidas de processos higiênicos, de turnos, de limitação de horários, de funcionamento, mas a ideia é realmente focar em medidas que são definitivas de suspensão em algumas áreas. As áreas que a gente trouxe para o trabalho aqui no Brasil são escolas e universidades, então a gente olha para fechamento de escolas e universidades, suspensão das aulas presenciais, etc. Comércios e serviços, indústria e aglomerações públicas. Comércio, serviços e indústrias estão originalmente juntos nas variáveis de Oxford, mas a gente resolveu separar para ter mais detalhamento nessas questões. O índice vai avaliar cada medida para esses temas de acordo com três escalas. Então, a primeira escala é uma escala de suspensão,
a gente tem o score 0, se não existe nenhuma medida de suspensão. A gente tem o score 1, quando existe a sugestão de suspensão. Então, por exemplo, no caso de São Paulo, no primeiro decreto que a gente tem sobre escolas, o governador sugere que as escolas privadas suspendam as aulas, enquanto ele decreta a suspensão das aulas na rede pública. Então, a gente tem esse intermediário, que é 1, que é a sugestão da suspensão, e 2, quando a suspensão é decretada. Além disso, a gente tem uma segunda escala, que é a escala que vai tratar da abrangência geográfica das medidas. Essa escala, ela diz respeito justamente à abrangência das medidas, no sentido de é todo o território estadual que tá dentro da medida ou são partes específicas, então municípios específicos, áreas específicas fronteiriças ou a medida é geral para o estado. Finalmente, a gente tem uma terceira dimensão, que é a dimensão setorial, que vai olhar para quem está dentro da medida. Então, a gente, nessa medida, a gente se ateve às questões do que é essencial e do que não é essencial. Assim, a gente está diferenciando medidas que abrangem setores que são só essenciais e setores e medidas que estão liberando setores que são outros. Com isso, a gente faz uma somatória dos scores e tem o score final para cada política, para cada área, de acordo com a data. A gente fez a pesquisa em 4 fases. Então, são 4 fases de recolhimento dos decretos. Todos os decretos são tabelados e a gente constrói um inventário com os detalhes das políticas, onde a gente atribui os scores. Aqui a gente tem o mapa que a Marcela, nossa colega, montou para a gente, usando as medidas de rigidez das políticas de distanciamento durante 8 semanas. Né? A gente começa aqui em março e termina em abril. O que a gente pode reparar aqui é que os estados brasileiros adotaram relativamente cedo as medidas, mas que essa adoção ainda é bastante diferente nas regiões e que no começo de abril a gente já teve alguns indícios de flexibilização por alguns estados, que a gente vai discutir os impactos um pouquinho mais para frente na apresentação. Bom, para a gente avaliar um pouco dos efeitos, né, dessa medida, a gente usou os dados de localização como forma de perceber o compliance, né? Então, dados de localização vão ser a nossa variável dependente em alguns modelos. E tem duas principais fontes de localização, uma da Inloco, que forneceu os dados para a gente a nível estadual, que são separadas em 3 medidas, uma é a porcentagem dos celulares que permaneceram no mesmo local que eles eram identificados como residência dessas pessoas, foram medidos anteriormente, então a Inloco tem essa base anterior ao período do Covid, que é medida pelo local onde o celular permaneceu durante a noite e madrugada. Então, se o celular durante o dia ficou nesse mesmo local, entendeu-se que as pessoas continuaram em casa. Outra medida são os quilômetros rodados, daí a variação da distância percorrida pelos usuários antes da pandemia, no período pré-pandemia, e aí a variação a partir de 1 de fevereiro, como que isso ficou. E outra também muito interessante são os dados de viagens não essenciais, então também é uma comparação com o período pré-pandemia, de quando esses celulares estavam em locais, que aí a gente listou aqui, mas são locais não essenciais, e essa categorização de locais não essenciais, a gente fez com base em alguns estudos estrangeiros, então são locais que já estão sendo usados como locais não essenciais em outros lugares, não necessariamente seguindo o decreto presidencial do que era serviço essencial ou não. A próxima medida é a medida de localização do Google Mobility, então eles têm um projeto
que fornece a variação de visitas e permanências em lugares diferentes em comparação com ponto de referência. Esse baseline deles é referente a janeiro. Então, eles comparam a variação de pessoas que estão em lugares que não são setores residenciais. E aí a gente adaptou essa medida para que ela fosse comparável um pouco com o que a gente estava trabalhando com os dados da Inlopo. Somamos a porcentagem de pessoas, de viagens a outros locais e dividimos, porque eram 4 categorias, e multiplicamos por menos 1, né? Então, na verdade, foi uma certa forma de tentar padronizar essas medidas. E a gente usou mais o Google Mobility para poder comparar com outras regiões no mundo, que aí são os próximos gráficos que a gente selecionou aqui algumas coisas interessantes. Por exemplo, essa comparação entre São Paulo e Buenos Aires, que a gente pode ver que a taxa de adesão ao distanciamento social, entendido para a gente aqui como se as pessoas estão em casa, portanto, se estão adotando a quarentena. E a gente vê que São Paulo é a linha azul, né? E ainda muito abaixo de Buenos Aires. Esses tracejados são os casos de morte e o primeiro caso confirmado em São Paulo e Buenos Aires. A gente também comparou com Lombardia, que é o próximo gráfico. Também São Paulo muito abaixo em relação à Lombardia. E aí, depois do Lombardia tem os primeiros casos anteriores a São Paulo, né? Mas depois que eles começam com medidas de isolamento, as pessoas aderem muito mais do que em comparação a São Paulo, depois das primeiras medidas de fechamento, né, dos estabelecimentos. E um cenário em que São Paulo está mais parecido, que talvez seja um pouco mais preocupante, que é em comparação a Nova York, né? Chega um pouco até a superar o índice de distanciamento social de Nova York a partir do final de março. E a gente vê que, em comparação a Nova York, a medida é com São Paulo antecipa, né, as medidas de isolamento. E em Nova York elas vêm muito mais atrasadas em relação aos primeiros casos, primeiras mortes. E aí, pode passar? Esses são os gráficos com os dados da Inloco. E a gente selecionou duas medidas, essa é de distância percorrida. Então, onde está em rosa, são lá no 1º de fevereiro até 7 de março, as medidas ainda não tinham sido adotadas. Mas pode ver que onde está mais verde e azul no gráfico são onde essa distância diminui de 55 no verde, né? E em azul, 70% de diminuição da distância percorrida desses aparelhos, significando que as pessoas teriam adotado a quarentena. Mas quando a gente olha para o próximo gráfico, também gráfico que a Marcela preparou para a gente, que são a porcentagem de viagens a setores não essenciais, a gente pode ficar mais preocupado em relação ao compliance, essas medidas de compliance, porque, na verdade, elas estão mostrando que as pessoas ficaram necessariamente em casa ou não percorrendo essa viagem para locais não essenciais durante 5 e 10 de abril. E agora, já em 20 de abril, a gente percebe uma tendência ao aumento, né, dessas viagens não essenciais, a variação dessas viagens não essenciais. E a gente vai testar um pouco de como que essas coisas estão relacionadas com as políticas de distanciamento social implementadas pelos estados.
Então, para analisar o efeito, né, das políticas de distanciamento social implementadas pelos estados sobre a adesão da população à quarentena, nós estimamos um modelo autorregressivo, né, um autoregressive distributed lag model. Esse modelo nos permite entender o efeito das políticas no curto prazo, ou seja, no dia seguinte, e também o efeito ao longo do tempo, então nos dias, no decorrer dos dias após as políticas terem sido implementadas. Então aqui, além de levar em conta as políticas que foram implementadas pelos governos, nós também temos o lag da variável dependente, né, que é a adesão da população à quarentena. Temos os discursos do presidente Bolsonaro. Em nossa amostra, nós temos 5 discursos que ele deu durante esse período. Alguns discursos foram mais fortes, outros ele foi os primeiros ele foi mais ameno, não tocando tanto no assunto das pessoas voltarem às atividades. Nos últimos, ele foi mais forte com relação a isso. Temos também madame para quando o ministro da Saúde ele foi demitido. Temos também o voto para o Bolsonaro, a porcentagem de voto que ele recebeu ao longo dos estados na eleição de 2018, porque a gente acredita que há uma relação aí entre como as pessoas se alinham a ele e a adesão à quarentena. Temos também, levamos em conta também a data do primeiro caso de coronavírus no país, o lag dessa data, a primeira morte no país, devido ao coronavírus, o lag da primeira morte. Temos também dames indicando os dias da semana, que a gente leu, e também por notícias, que há uma variação muito grande ao longo da semana na adesão das pessoas. E também a gente levou em conta os feriados, E também adicionamos no modelo uma variável que leva em conta o trend, o time trend, né? Então, no próximo slide, a gente vai analisar aqui, vai mostrar o impacto das políticas sobre a adesão. Nesse gráfico aqui, a gente tem os efeitos estimados da adoção de cada uma das medidas de distanciamento na adesão à quarentena. Então, como a gente pode ver aqui, o primeiro coeficiente que está representado aqui, ele representa qual é o efeito estimado do fechamento das escolas na adesão à quarentena. Esses efeitos, eles são os efeitos estimados de uma adoção completa da medida, o que isso significa? Tal qual a mais rígida adotada por algum estado brasileiro até o momento. Então, o efeito de fechamento de escolas na adesão à quarentena está estimado em por volta de 11%, o efeito do fechamento do comércio está em volta de 6%, fechamento das indústrias por volta de 4%, todos eles estatisticamente significantes, enquanto a proibição de aglomerações, apesar de estar no sentido esperado positivo, ela não tem significância estatística em reduzir a adesão à quarentena. Esse último coeficiente, ele representa um modelo em que a gente agrega as medidas. Então, esse efeito, que ele está em torno de 29%, de aumento na adesão à quarentena, ele significa que a adoção de todas as medidas em conjunto, da forma mais rígida adotada no Brasil, leva a uma redução, um aumento de 29% nas pessoas que ficam em casa como consequência, né? O que a gente pode perceber nisso é que o efeito da adoção de todas as medidas em conjunto é maior do que a soma dos efeitos isolados das medidas. Então, a adoção das medidas como um pacote de medidas é mais eficaz em aumentar o isolamento do que as medidas de forma isolada e do que a soma delas. Aqui a gente avaliou os efeitos dos eventos políticos, né, do nosso modelo, que a gente principalmente levou em conta os discursos do Bolsonaro e a demissão do ministro da Saúde. O que a gente pode ver por essa figura é que, assim, os discursos do Bolsonaro tiveram um efeito negativo sobre a taxa das pessoas que aderem à quarentena, que ficaram em casa, né? E esse efeito foi por volta de 2%. Já a demissão do ministro da Saúde,
teve também um efeito negativo, que foi por volta de 2,5%. Vale notar que, embora não seja um efeito grande, embora não seja um efeito de 10%, 20%, esse efeito de 2% ainda assim é estatisticamente significativo. E se a gente pensar numa taxa de adesão aí à quarentena por volta de 50%, se a gente pensa que reduziu em 2% essa taxa, é uma coisa a se levar em conta. Então, no próximo slide, a gente vai analisar um pouco melhor esses eventos. Aqui a gente está fazendo uma análise de situações, vendo como os votos que o Bolsonaro obteve nos estados na eleição de 2018 impactam como as medidas são capazes de aumentar a adesão à quarentena. Então, nós temos três cenários aqui simulados. O primeiro deles é o efeito das medidas de isolamento em um estado onde o Bolsonaro recebeu 25% dos votos. O segundo é onde o efeito das medidas de isolamento em um estado onde ele recebeu 50% dos votos, e o terceiro em um estado onde ele recebeu 75% dos votos. O que a gente pode ver aqui é que o efeito estimado das medidas de isolamento é exatamente igual aos 29% que já tinham sido estimados antes. Significa que o efeito das medidas adotadas nos estados, que é de 29% estimado, se elas forem tomadas todas em conjunto, independe do apoio eleitoral que o Bolsonaro obteve na eleição de 2018. Então, as medidas adotadas ao longo dos estados, elas vão ter o mesmo efeito de aumentar o isolamento, mesmo em estados onde o presidente tem uma aprovação muito maior ou teve um resultado eleitoral muito maior. Aqui nós estamos analisando o efeito, né, dos discursos do Bolsonaro condicional aos votos que ele recebeu na eleição de 2018, né, os efeitos dos discursos sobre a taxa de adesão. Aqui a gente consegue observar que a gente analisou três cenários diferentes. Um cenário em que ele obteve poucos votos, em torno de 25%. Um outro cenário em que ele obteve 50% dos votos e um outro em que ele obteve 75%. No cenário em que ele obteve 25% dos votos, a gente vê que os discursos dele não têm um efeito estatisticamente significativo sobre a adesão das pessoas à quarentena. Por outro lado, naqueles estados em que ele teve 50% e 75% dos votos, a gente observa que os discursos dele têm sim um efeito significativo, um efeito negativo sobre a taxa de adesão à quarentena. Ou seja, os discursos que o presidente faz, principalmente afeta o modo como as pessoas reagem, né, e a adesão delas à quarentena, naqueles lugares, né, naqueles estados em que conseguiam uma boa porcentagem dos votos na eleição de 2018. Então, para resumir, o que a gente mostrou aqui é que se a gente mantendo constante todas as políticas, as outras políticas de distanciamento social, né, e também os outros controles que a gente levou em conta no modelo, né, que são os feriados e outros fatores, né? O efeito marginal, o efeito estimado individual de uma política, de uma determinada política, ela impacta apenas marginalmente a taxa de adesão à quarentena. Então, se a gente analisar uma política separadamente, o efeito dela sobre a taxa de adesão é muito baixa. Por outro lado, se a gente analisar as políticas em conjunto, o grupo delas, todas como se fosse um pacote, todas sendo implementadas juntas, a gente observa que se os estados tivessem, considerando as medidas mais rígidas que os estados adotaram, né, até o dia 20 de abril, o efeito máximo dessas medidas sobre a taxa de adesão da população quarentena seria em torno de 30%. Esse é um valor expressivo e que vale a pena a gente pensar, porque se levando-se em conta que em torno de 20 a 30% das pessoas ficam em casa, né, é um nível que a gente observou antes do início da pandemia. E então, se a gente levar em conta o efeito máximo dessas políticas em conjunto,
a gente conseguiria chegar a ter em torno de 50% da população, 50%, 60% da população aderindo à quarentena. No entanto, esse efeito, esse valor ainda assim é inferior à meta que se propôs lá atrás. Muitos estados discutiram sobre isso, de que teria que ter pelo menos 70% da população aderir à quarentena, né? Então, a gente vê que o valor é expressivo, porém, é abaixo do que os estados tinham discutido, alguns governadores tinham discutido. E, além disso, a gente nota que os eventos políticos, como os discursos do presidente em rede nacional e a demissão do ministro da Saúde, impactaram negativamente a taxa de adesão à quarentena. Mas esses efeitos são pequenos, variando em torno de 2%. Comentando sobre os resultados dos modelos interativos, a gente chega à conclusão de que o impacto das medidas de distanciamento social adotadas pelos estados é independente do apoio eleitoral do presidente em 2018, como a gente viu no gráfico acima, né? E os efeitos do discurso do Bolsonaro sobre a adesão da quarentena, que a gente viu que tem efeitos significativos e negativos, apesar de pequenos, entre 1% e 3%, a gente estimou e calculou que os discursos do Bolsonaro só são significativos em diminuir a adesão à quarentena em estados em que ele recebeu pelo menos 35% dos votos. Nos estados abaixo disso, o impacto na adesão à quarentena é indistinguível de zero. Lembrando também no dado que a Natália comentou acima, sobre o isolamento anterior à quarentena ser entre 20% e 30%, somando-se a ele esses 29 estimados, a gente chegaria no máximo a 59%, 60%. Isso é, imaginando um estado que tem adotado as medidas mais rígidas no Brasil até o momento, que seria o que estava representado naquele gráfico verde pelas zonas mais escuras, né? Coisa que não foi o caso na grande maioria dos estados. E no final do nosso período ali analisado, nenhum dos estados está com esse nível de medidas adotadas. Então, a nossa expectativa para os estados é bem inferior a isso, como é o que a gente tem verificado. Os próximos passos que a gente pretende adotar, em primeiro lugar, é uma atualização do índice, que já está sendo feita, e para que a gente possa atualizar... Você vai falar, Lorena? Para que a gente possa atualizar tanto as flexibilizações quanto o enrijecimento das medidas que têm sido adotadas, e a gente também vai ampliar um pouco quais são as medidas que integram o índice, seguindo o que está sendo feito por Oxford para o mundo inteiro e algumas subdivisões que a gente acha interessantes para analisar. Em segundo lugar, a gente vai analisar, como a Lorena comentou no início, qual o impacto das políticas de distanciamento e da adesão à quarentena no número de infecções e mortes, inclusive fazendo uma análise do número de mortes a partir da média de mortes diárias no passado e a média de mortes atual, uma vez que a gente não tem grande confiança nos números que vêm como resultado dos testes até o momento no Brasil. E, por último, a gente vai analisar o alinhamento político dos governadores com o presidente, porque você tem estados como São Paulo, em que o alinhamento eleitoral em 2018, por exemplo, que a gente usou como medida até agora, foi razoável entre o estado de São Paulo e a aprovação do presidente, o próprio governador se elegeu de forma alinhada com o Bolsonaro, mas agora a gente tem uma divergência, né? Então a gente quer ver se isso tem impacto na adesão também. Então, obrigada, Luiz. Eu acho que seria lindo se vocês todos aparecessem uma vez na câmera para todo mundo ver o grupo inteiro, não? Todos juntos. Isso é o que a gente queria apresentar para discutir com todo mundo. Eu estou vendo que a gente tem algumas perguntas. Sempre que fazemos os seminários, a gente sempre quer engajar todo mundo, queremos discutir os resultados. A gente também quer aproveitar para dizer nosso espírito de transparência e de replicação. Então, estamos enviando o banco e compartilhando ele com o Brasil inteiro.
temos recebido várias pedidos de jornalistas, pesquisadores, e temos a maior disposição em compartilhar os dados e auxiliar, inclusive, os governos com os nossos indicadores e com nosso trabalho. E a gente está realmente esperando, como estamos procurando dizer, mostrar também que a ciência política, ela consegue levantar e sistematizar perguntas importantes para entender e avaliar políticas públicas, e que ela consegue também, que tem uma agenda que espero que temos estimulado aos cientistas políticos um pouco, estamos esperando boas perguntas e comentários. Eu estou vendo que tem algumas perguntas que já foram levantadas, então não sei se vamos... Luiz, se você gostaria de fazer a pergunta, tem uma pergunta do Luiz Pedro Polesi e da Tatiane Souza, que estão em fila. Então, não sei se vocês querem primeiro fazer as perguntas no microfone ou se vocês preferem que a gente leia as perguntas. Luiz, eu permiti você falar e também Tatiane permiti você falar. Então, se vocês querem fazer a pergunta. Luiz está sem microfone. Luiz disse que está sem microfone. Ah, Luiz está sem microfone. Ok, então, o Luiz está perguntando se as medidas que a gente está usando, se elas se comparam com as medidas que o governador, o governo estadual de São Paulo tem divulgado diariamente sobre São Paulo. O que eu posso responder essa para dizer que eu entendo que as medidas que está utilizando o governador são as medidas das disponibilizadas pelas empresas celulares. Nós estamos utilizando medidas que elas dependem de pessoas que utilizam smartphones e que têm aplicativos instalados nesses smartphones que estão habilitadas e monitoram seu comportamento e seu deslocamento geográfico. Então, são comparáveis, mas não são iguais. Atualmente uma área que a gente está procurando com o NIC e com pesquisadores na área de informática e com a Inloco, justamente a entender um pouco melhor quais outras medidas nos ajudam a entender melhor o comportamento. E vale só uma coisa que sempre a gente precisa chamar muito a atenção e reforçar, que isso só diz com respeito à localidade e o deslocamento das pessoas com celular. Isso não é igual e não deve ser confundido com a adesão a distanciamento social individual, que precisa de usar máscaras, manter 2 metros de distância, lavar as mãos, cada vez que uma pessoa está saindo e volta para casa, esse tipo de cuidados a gente não consegue captar com esse dado. Ele só nos diz sobre a pessoa e como ela se movimenta, mas não a adesão puramente em todo o seu contexto, da forma que a gente gostaria de ter. Tatiane, não sei se você quer fazer a pergunta. Oi, vocês me ouvem? Sim, sim. Ah, ótimo. Eu vou fazer porque eu já estava escrevendo uma terceira. Então, eu já faço as 3 de uma vez. Okay. Primeiro, parabéns para a equipe inteira. O trabalho está inovador e está muito bom. As minhas perguntas são principalmente em relação à análise do discurso do Bolsonaro e a demissão do Mandetta e os resultados que vocês apresentaram. A primeira é, no modelo que vocês apresentaram, vocês conseguiram fazer, eu imagino que vocês tenham isso por estado, mas assim, vocês conseguiram fazer algum controle entre os estados para que essa variação em torno de 2% realmente é devido ao discurso? Vocês conseguiram, né, controlar outras variáveis que pudessem explicar isso?
Daí a outra pergunta é se vocês conseguiram, se vocês conseguem falar um intervalo de tempo entre a ação política, o discurso, a demissão e a redução na adesão, se isso acontece no dia seguinte, quanto tempo dura essa redução em virtude da medida, da ação política, do discurso ou da demissão. E a outra pergunta que eu estava pensando aqui, eu queria pensar com vocês, é em relação, vocês falaram, o efeito do discurso, ele é pequeno, ele seria de 2%. Eu fico pensando se ele é pequeno, se a gente considera o que é 2% numa cidade de São Paulo. Considerando a taxa de transmissão do vírus, que ela é relativamente alta, né? E o crescimento geométrico da pandemia, o que seria esse 2%, de repente, na semana, daqui 2 semanas, em número possível de infectados? Quando a gente vê algumas centenas de pessoas na rua fazendo uma manifestação, se 30% daquelas pessoas se infectarem, a gente pensar numa evolução geométrica da curva, do número de infectados, de repente não tem um efeito tão pequeno. Eu não sei, queria ouvir, assim, eu estou pensando alto aqui com vocês sobre isso. Seriam essas três perguntas. Obrigada. Sim, obrigada, Tatiane. Então, eu não sei se vocês querem começar ou vocês querem deixar as perguntas para... Quer que eu procure responder ou vocês querem começar? Acho que a gente pode responder. Ok, ótimo. Apunos! Obrigada, Tatiana. Realmente foram bons pontos que você levantou. Vou começar pelas últimas perguntas, né? Você está falando que esses dois pontos... Esses 2%, na verdade, não é tão pequeno assim se a gente levar em conta o impacto que tem nos próximos dias. O nosso objetivo na próxima etapa da pesquisa é analisar o efeito das políticas e também da taxa de adesão sobre o número de infectados e o número de mortes, né? Então, a gente vai ter mais ideia na próxima etapa, qual que é o efeito disso em números de infectados e número de mortes devido ao Covid. Mas, de fato, 2% não é um número que a gente acha irrisório, a gente acha que é expressivo. Só colocando em contexto, comparando com as medidas, com o efeito das medidas das políticas de distanciamento social, esse número é pequeno, né? Se a gente for pensar o efeito total delas de 30% e o efeito dos discursos de 2, nesse sentido que a gente quis dizer que é um número pequeno, mas não é irrisório, é um número bem expressivo. Luiz, você quer falar alguma coisa sobre esse ponto? Não. Com relação a quantos dias, você perguntou, né, quantos dias que leva para o efeito se diluir? São poucos dias. A gente estima por volta de... A gente está calculando esse número, mas são poucos dias, em volta de 3-4 dias. Tanto é que, na verdade, a gente tá calculando qual é o efeito da... Uma vez que uma medida foi tomada, o efeito de longo prazo dela, né? Então, a gente observa que leva poucos dias e que o fato de que você não tem, de repente, uma política de enforcement, né? Que você vai, que o Estado vai monitorar e vai vigiar e fiscalizar mais a fundo, isso leva com que ao longo do tempo os efeitos dessas políticas caiam. Mas eu não certo qual é o número exato de dias que leva para o efeito se decompor e não ter mais. Você quer falar alguma coisa sobre isso, Luiz? Eu acho que ela estava perguntando especificamente em quanto tempo leva para as demissões e os discursos terem efeito, mas a resposta é praticamente a mesma, né? Esses modelos e esses coeficientes que a gente está apresentando, eles são efeitos de longo prazo, que para esse caso que a gente está medindo as coisas em dias, isso significa 2, 3, 4 dias.
e não são os efeitos só imediatos, é um cálculo que calcula os efeitos de longo prazo, né? Então isso se aplica tanto para as medidas adotadas, quanto para os discursos ou para a demissão. Esse a gente consegue até, um dado que a gente não vai saber dizer agora, mas a gente consegue estimar exatamente cada medida e cada discurso, quanto tempo ele demorou para chegar ao efeito de que a gente está falando. Mas não vai passar de poucos dias. E com relação à sua última pergunta, que era sobre a gente levou esse efeito que a gente está mostrando no, nas figuras, é levando em conta as outras variáveis, levando em conta o efeito do, da primeira morte, o efeito do primeiro caso, o efeito das demissões, dos feriados, levando tudo em conta. Qual que seria então, o impacto do discurso do Bolsonaro? Qual que seria o impacto da demissão do ministro da Saúde? Ok. Eu só queria reforçar uma questão, Tatiane, que eu acho super importante também. Só dizer, a primeira parte da pesquisa, a gente está sempre querendo chamar a atenção, porque a gente tem que pensar, o modelo está trabalhando em uma situação onde o nível de adesão é baixo. Então, são medidas, são políticas moderadas relativamente a outras regiões federativas parecidas, levando em conta que a gente está no momento que o pico de transmissão do vírus está subindo explosivamente, temos uma adesão moderada. Então, dentro desse contexto, estamos apresentando os resultados. E isso é importante para também pensar, porque quando a gente está sendo mantendo tudo constante, incluindo a variável desfasada dependente no modelo, que está dizendo quanto é o nível passado nesse estado do nível de adesão, mantendo isso constante, qual é o impacto dessas políticas e qual é o impacto de eventos políticos e de outras variações que são sazonalmente ou que são alguns fatores importantes em um modelo de séries temporais ao longo dos estados em dia, por dia. Ok, estou vendo que o Adrian está com uma pergunta e o Moacir. Então, Adrian, eu não sei se você se você pode falar. Eu habilitei o microfone. Dá para eu ver? Sim? Ah, perfeito. Bom, primeiro, parabéns pelo trabalho, muito, muito interessante, super legal. Eu estou acompanhando também pelos meios de comunicação, é muito bom ver o que vocês estão fazendo. Eu tenho uma pergunta e uma observação. A primeira observação é mais em relação à comunicação dos resultados, se considerando que isso vai para a grande mídia. Eu não sei se o termo adesão é feliz para reportar o que vocês estão medindo. Embora talvez seja o conceito utilizado na literatura, mas adesão supõe um componente voluntário e eu não tenho certeza que isso esteja refletido nas medidas, porque provavelmente as pessoas saem menos simplesmente porque têm menos coisas para fazer na rua, e não porque estejam mais convencidas de que é importante não sair, embora a multiplicação de medidas restritivas possa produzir um efeito de convencimento. Mas isso é uma consideração, digamos, marginal em relação à segunda consideração. Há um conjunto de orientações que também suporiam adesão que vocês não podem medir, como uso de máscaras, separação em relação às pessoas. Então, o que me parece que vocês de fato mostram é o índice de isolamento. O quanto as pessoas ficam em casa. Não sei se não seria mais preciso para comunicar para a grande mídia, substituir a adesão por isolamento, porque a rigor não sabemos o quanto se está falando de adesão do ponto de vista de uma escolha e o quanto estamos falando de outros fatores operando. E a segunda é uma pergunta, mas acho que o Guilherme já respondeu.
A variação entre estados ela é impressionante do ponto de vista dos óbitos, mas temos um efeito grave aí da subnotificação. A capacidade dos estados para registrar mortes e confirmar mortes por Covid varia muito dependendo das capacidades administrativas instaladas, e sabemos que em alguns lugares o número de mortes multiplicaram consideravelmente, embora elas não estejam confirmadas como morte por Covid. Então, pelo que entendi, parece que vocês vão lidar com isso nas seguintes etapas da pesquisa. Sim. Vocês querem responder, ou Adrian? Eu podia falar só sobre a questão dos testes e sobre os dados, né, de mortes e subnotificação. Esse é um dos grandes motivos pelos quais a gente evitou até o momento em fazer modelos e fazer análise, previsões e etc., falando de casos e mortes, né, porque a gente não tinha muita confiança nos dados que a gente tem. A solução que a gente está encontrando daqui para frente é olhar os índices médios de mortalidade diários nos últimos anos e comparar pelas doenças respiratórias e comparar com os atuais, para ver se a gente consegue ter um dado mais próximo do que tem sido reportado, mas a gente tem evitado usar esses dados por esse motivo. Eu acho, Adrian, que... Posso Sim? falar rapidinho? Sim. Em relação ao uso da palavra adesão ou isolamento, essa é uma questão que a gente tem debatido bastante no grupo, mas a gente não conseguiu atingir um consenso porque são vários detalhes aí, né? Entra o que você disse sobre a questão de ser voluntário, de não ser voluntário, mas ao mesmo tempo o isolamento também, a gente sente que ele passa uma impressão de uma coisa mais completa. Então, o que é o isolamento de fato? As pessoas estão vendo outras pessoas da família, elas estão separadas, dentro dos prédios, dos condomínios, elas estão separadas. E como a gente ainda não tem, quer dizer, agora estão começando a surgir medidas de enforcement no Brasil, né? Mas a gente ainda não tem. Então, as pessoas, os decretos são baixados e é voluntário, por enquanto, o que as pessoas sigam essas orientações. Mas com certeza a gente tem bastante para refletir sobre a utilização dos termos. Posso falar uma coisinha sobre o termo também, Lorena? Sim. Que é o fato de que a gente está usando um termo e fazendo uma discussão que ultrapassa várias áreas, né? E na área da medicina, eles estão se referindo a isolamento social como uma medida que é adotada para as pessoas que têm caso ou estão suspeitas, e ela é isolada, inclusive dos próprios familiares dentro de casa, né? Então, o termo mesmo isolamento é ambíguo. Sim. Mesmo se a gente pegar os próprios decretos, né? Quando eles estipulam o que é isolamento e o que é quarentena, eles também vão contra o que alguns epidemiologistas estão falando e um pouco do que a gente entende por adesão, por compliance, por distanciamento social. A gente está sempre pensando, repensando se a gente está usando o termo certo, a gente está... Mas a ideia, acho que a gente sempre tenta explicar, de que é... Bom, as pessoas estão ficando em casa mesmo, se elas estão isoladas umas das outras... É um pouco mais difícil de dizer, mesmo se a gente mudasse um pouco a medida de mobilidade. Mas o termo sempre está em questão, assim, seja quarentena, isolamento, seja compliance ou adesão, a gente tem que estar batalhando para achar o melhor termo para reportar os nossos resultados. Eu só ia dizer, Adrian, que justo isso, porque nós fomos muito preocupados com essa questão. Por isso que a gente pediu, porque a gente, à medida que é utilizada em todas as pesquisas sobre localização no Brasil, está muito dessas pesquisas usam se o celular está no mesmo lugar à noite que durante o dia. Essa medida que a gente apresentou de viagens não essenciais, a gente replicou a pesquisa com essas duas medidas. Então, se o celular está no mesmo lugar à noite que de dia, e se a pessoa foi para comprar chocolate, se a pessoa foi ao cabeleireiro. Então, essas viagens, nós pensamos que essas são mais indicativas de... porque a primeira é uma questão mais, se as escolas estão suspendidas e o comércio está fechado,
fica mais difícil entender que as pessoas vão ter motivos para se mover. Mas a segunda medida, ela está dizendo se essa pessoa está recorrendo a serviços não essenciais dentro de seu território. Então, o fato que a gente está vendo uma mudança tão grande nessa medida nos chamou muito a atenção. E a gente estava procurando e ainda gostaríamos de procurar, temos conversado muito sobre que precisaríamos de outras medidas, por exemplo, a média de encontros de celular, para entender essa questão da dinâmica de quanto as pessoas realmente entendem o distanciamento social. Mas tudo isso tem que ser cruzado com a parte de comportamento individual. Então, estamos colaborando com a Universidade de Oxford em uma pesquisa de survey, que esperamos divulgar em breve os resultados e vai focar em exatamente procurar entender a relação entre as medidas de rigidez de distanciamento social quais são as explicações de por que os indivíduos estão fazendo ou não determinadas medidas. Estão lavando as mãos? Por que estão utilizando máscaras? Estão ou não estão? Esse tipo de perguntas. Mas eu acho que é uma excelente colocação. Eu estou ouvindo o Moacir, que não sei, Moacir, se você quer fazer a pergunta ou você quer ler ela. Moacir? Senhora, pode ler. Sim? Senhora, pode ler, por favor. Ok. Então, o Moacir está perguntando quais os possíveis cenários de um eventual colapso para o apoio do fechamento total das atividades. Difícil essa pergunta, Moacir, porque a gente, na verdade, a gente não tem o que nossos modelos permitem dizer é, levando em conta até agora as políticas que foram implantadas e o nível de adesão que existe nos estados por dia, como mudam os cenários relativos a esse cenário e esse ponto de partida. Mas a gente não consegue modelar ou predizer o que aconteceria se fossem medidas implantadas mais fortes ou mais rigorosas das que existem até hoje, que voltamos a reforçar, não são medidas severas, são medidas moderadas. A gente não tem lockdown ainda ao nível estadual em nenhum estado, mas a gente não tem uma forma muito fácil de responder a essa pergunta. Estou vendo que temos uma pergunta da Luísa Arantes e uma pergunta do Edu. Eu não sei se, Luísa, você gostaria de fazer a pergunta em vivo? A gente habilitou teu microfone. Oi, sim, obrigada. Nossa, primeiro eu queria parabenizar, realmente é um trabalho muito incrível. E eu queria saber se vocês pensaram em analisar o impacto da implementação das políticas sociais na adesão à quarentena, né? Então, não necessariamente quando que o auxílio emergencial foi aprovado, mas quando ele começou a ser implementado em cada região, se teria como, na verdade, analisar isso para ver se teve, né, de fato, um impacto e incentivar as pessoas a ficarem em casa ou não? Essa é uma das coisas que a gente está discutindo muito. O indicador do Oxford, uma das coisas que nos chamou muito a atenção é que ele tem uma questão dizendo a estratégia de responder ao COVID, ela é em três frentes. Tem uma frente que é contenção, uma segunda frente que é saúde, que é super importante, e uma terceira frente que é a economia. E elas são integradas. Então, essa é uma fraqueza e até uma limitação da pesquisa neste momento, que a gente não está levando em conta o contexto do sistema de saúde e o contexto econômico.
mas futuramente nos indicadores que estamos coletando, a ideia é justamente fazer completar os indicadores, porque ao nível mundial, o banco que construiu o grupo de pesquisa de Oxford justamente está voltado a procurar monitorar essas três frentes. Então, estamos trabalhando em uma equipe muito mais grande com a Fundação Getúlio Vargas e com a Fiocruz, porque fazer esse levantamento por dia para todos os estados, e a esperança é também fazer ao nível municipal e as capitais, especialmente dos estados, ela é uma pesquisa muito, vai levar muita energia ainda e muita mais dedicação e investimento de nossa parte. Mas está, uma das coisas que a gente está sempre ressaltando no nosso modelo é também isso, não? A gente precisa contextualizar e pensar. Uma questão que está muito discutida na imprensa é se precisamos de maior enforcement das medidas ou se precisamos de melhores políticas sociais, e esses ajudariam a aumentar a adesão. Com a nossa pesquisa atual, a gente não consegue responder essa pergunta. Mas a nossa expectativa é procurar, se a gente conseguir mapear estados no Brasil que tiveram políticas sociais diferenciadas, isso deveria começar a aparecer na adesão. Então, a nossa esperança futuramente é conseguir responder essa pergunta, que é excelente, exatamente parte do que a gente está procurando discutir em termos de políticas públicas, que pode ser a resposta para melhorar a adesão e diminuir a velocidade da transmissão, é maior enforcement. E também poderia ser melhores investimentos em saúde pública e melhores investimentos em políticas econômicas. Não sei se vocês querem acrescentar. Essa, como era complicada, eu me adiantei. Posso fazer alguns acréscimos, Lorena, dentro do que a gente já adiantou, né? O que a gente prevê fazer, né, nas próximas semanas nesse sentido? Eu acho que a pergunta da Luísa é bem parecida com parte da pergunta do Edu, né? Ele perguntou, ele sugeriu que talvez a gente não esteja capturando a policy direito, mas é bom lembrar que o índice, o RDPS, é um índice cumulativo de política pública, né? Essa primeira fase da pesquisa, sim, ela foca em medidas que a gente chama de não farmacêuticas, né, que são as medidas de distanciamento social, mas ainda tem os outros dois blocos de política pública a serem codificados, que a Lorena descreveu. E justamente a gente tem trabalhado nesses dois blocos, mas principalmente na interseção dos dois, né, o que pode estar nos dois grupos, é gasto por estado e a nível federal, em saúde, mas não só, isso dentro do escopo dos estudos em federalismo. E aí também a gente tem trabalhado em fazer uma revisão da literatura internacional sobre justamente isso, foi essa ênfase na captura, na mensuração das medidas entre os países de política econômica para enfrentar a pandemia. E sim, não só o impacto do auxílio emergencial vai ser computado nessa análise, espera-se, né, mas de todas as políticas de transferência e de subsídio, né, o que a gente pretende fazer. E normalmente essas medidas, elas são desse tipo de auxílio a indivíduos, né, como você citou, mas também as transferências e linhas de crédito para as empresas, né, para subsidiar salário, para subsídio para pagar aluguel, é alguma coisa que você vê em outros países, e os próprios. E aí tem alguns detalhes, mas aí talvez eu esteja adiantando demais o que a gente ainda está por fazer, né? Mas sim, isso daí está no nosso horizonte de ação. Era meio isso que eu tinha para completar. Edu, não sei se você quer aprofundar o que você escreveu aqui no chat e explicar melhor o que você está dizendo, que a gente sempre você sempre nos ajuda a pensar. Obrigado, Lorena.
Enfim, a Fabiana já conectou as duas coisas, a minha preocupação com a preocupação anterior, da pergunta anterior. Realmente, eu acho que uma parte dela está associada com isso, com os dobramentos que vocês vão fazer no futuro. Mas a minha pergunta tinha também uma dimensão um pouco mais simples, assim, associada aos modelos mesmo que vocês já rodaram. Porque vocês fazem uma apresentação dos dados que o Luiz mostrou, tem uma diferença entre os coeficientes de estados onde o Bolsonaro teve a votação diferente, né? Mas isso já está controlando pela posição do governador com relação à quarentena? Essa aqui é a pergunta. Porque a gente pode fazer o contrário também, né? A gente pode comparar estados segundo a posição que os governadores... Essa é uma pergunta que eu faria, que eu consideraria uma pergunta mais lógica para começar, que é qual é o efeito da posição dos governadores sobre a quarentena, dadas as outras coisas, e inverter a apresentação dessa informação, entendeu? Não sei se isso está feito e só não é importante, não é interessante e tal, e dá resultados diferentes do que a gente imagina, mas se imagina que o governador, a posição dos governadores tem um efeito forte, que não é político aí, né? Só. E, portanto, não tem a ver só com a questão do rompimento de governadores que se elegeram com o apoio do Bolsonaro, como o Dória, e depois que brigam e passam a ter uma visão diferente, tem a ver com as policies estaduais mesmo e o apoio que os governadores e os prefeitos, sobretudo de capital, fizeram ao isolamento. Não sei se eu me fiz claro. Sim. Posso responder, Lorena? Sim, claro. Uma forma que a gente está mais ou menos levando isso em consideração é porque o modelo que está discutindo os discursos e as demissões, ele também inclui as medidas de distanciamento, né? Então, elas acabam sendo uma medida do qual é a posição de cada governador em relação ao vírus. A gente pretende, sim, fazer uma análise mais específica de como cada governador está se posicionando de uma forma mais subjetiva em relação ao vírus, mas acho que a inclusão das medidas que cada governador adotou como controles no modelo que está vendo os discursos é uma forma de responder isso, não sei se... Tá bom, tá respondido. Obrigado. Parabéns, muito legal. Bacana. Obrigada. Temos uma pergunta da Gabriela. Gabriela, agora estou procurando achar você. Gabriela, estou colocando você no Viva Voz para você fazer a pergunta. Gabriela? Sim, te escuto. Oi, Gabriela. Oi, boa noite. Muito obrigada pela apresentação. Parabéns, pessoal, pela pesquisa. Estou muito impressionada, mas nem um pouco surpresa, porque eu conheço a qualidade dessa turma. Eu acho que o que eu ia perguntar, a Letícia já começou a falar um pouquinho, mas, em todo caso, queria saber o que vocês acham. Uma coisa que eu estou pensando é diferente adesão e compliance. Adesão, dois níveis parecidos de adesão em estados com políticas com rigidez muito diferente, são níveis diferentes de compliance, não são? É só isso. Eu queria saber o que vocês acham disso. Obrigada. Quem quer responder? Alguém quer discutir o que a Gabriela está levantando? Eu acho que é verdade, a gente está lutando muito com o que a gente está medindo. Eu acho que é super importante, isso é uma questão que a gente está discutindo, compliance versus adesão, é uma questão super importante para a gente estar... só que a gente está um pouco para talvez justificar um pouco. A maioria da literatura, os artigos no Brasil estão usando isolamento. Então, a gente estava... saímos de reagir de que não era isolamento. Estamos procurando entender um pouco melhor o que significam essas medidas de mobilidade
e o que elas podem ser indicativos em termos de adesão. Pensando no sentido de que se uma pessoa está recusando viajar ou fazer viagens ao cabeleireiro, está indicando que essa pessoa está aderindo ao pedido que está fazendo o governo estadual das pessoas não fazer essas viagens e ficar em casa. Compliance leva enforcement, não? Porque também implica uma questão mais de enforcement. Normalmente você tem compliance porque você tem um risco de ter uma consequência se você não obedece. E a gente não tem necessariamente também essa questão de afirmar compliance, não? Porque ao rigor não existem, a gente não achou evidências fortes que, pelo menos ao nível, ao nível estadual, por exemplo, no caso de São Paulo, o governador deixa a discreção da enforcement das políticas estaduais aos municípios. Então, também existe uma questão um pouco complexa para nós estudar, porque quem decreta as medidas pode ser o governo federal, o governo estadual e a prefeitura, mas quem é responsável por fiscalizar elas, no caso de São Paulo, é o município. Então, é difícil, algumas vezes, por isso, avaliar o estado como um todo, porque existe muita heterogeneidade na fiscalização dessas medidas ao longo do estado. Então, estamos um pouco procurando adequar o que nós estamos mensurando com o que ele de fato representa e ir atrás de mais medidas que captam ou nos dão robustez de pelo menos apontar que os resultados são parecidos utilizando diferentes medidas. Eu não sei se conseguimos responder, mas essa é uma forma de nós conseguir responder. E no caso do survey, a nossa esperança é que o survey também ajude a gente entender um pouco melhor essa questão. Se as pessoas, porque a literatura internacional que discute adesão ou willingness to social distance, ela aponta que está associado a determinadas características individuais. E o que a gente não sabe no caso brasileiro, não temos visto estudos que tem sistematizado essas perguntas e produzido evidência para nos ajudar a entender isso ao nível individual e as motivações individual. Mas, ao mesmo tempo, neste momento, temos esses dados de localização e eles nos ajudam a informar ou a entender dão algumas evidências. Então, existe uma resposta. Quando tem medidas mais fortes, se evidencia que as pessoas diminuem as viagens não essenciais. Isso nos sugere que tem, talvez, uma... Mas isso não sugere compliance. Então, estamos sempre debatendo os termos. Estou vendo que o Moacir... Adriano, você está com a mão levantada. Não sei se você tem outra pergunta ou você queria colocar outro comentário. Não, esqueci de baixar. É só para dizer bravo! Pronto. Ok. O Moacir está aqui dizendo... aqui. O sentido da pergunta é que parece que as pessoas que não estão aderindo ao isolamento social justamente... pelas medidas serem consideradas brandas. É possível, com os dados obtidos até agora, dizer se por termos... É possível analisar, com os dados obtidos na pesquisa, qual a possível correlação da renda com o grau de adesão às medidas de isolamento social? Ainda não, Moacir. Estamos... Porque temos umas medidas... Uma das perguntas que a gente está preocupado com os dados de localização de celular,
são medidas de pessoas que utilizam celulares com aplicativos. Sim? Então, isso é uma limitação muito grande, especialmente se a gente quer entender comportamentos heterogêneos na população. A gente tem que se preocupar quais são os tipos de indivíduos que estão mais que têm mais probabilidade de utilizar smartphones com aplicativos. É, são pessoas normalmente que precisam desses aplicativos para fazer compras ou são pessoas que têm um determinado nível econômico para adquirir esse tipo de tecnologia e talvez também tenha um corte demográfico e de idades. Então, talvez a gente tenha menos pessoas, por exemplo, que não estão familiarizadas com tecnologia por ser mais idosas. Então, a gente está utilizando esse dado com muita cautela e a gente não consegue utilizar esse indicador para fazer ponderações desse tipo ainda. Mas se conseguimos falar sobre as diferenças econômicas entre os estados, não? Então, estados mais pobres e estados mais ricos, por o estado ser mais pobre ou o estado ser mais rico, existe uma diferença na adesão? Essa é uma questão que o mapa que a Isabel estava comentando mostra, não? Então, neste mapa aqui, quando a gente está olhando as políticas, a gente está vendo isso, não? Então, levando em conta, nesse caso, diferentes estados e tudo as características desses estados, a gente está vendo que existe uma diferença no nível de medidas implantadas. Mas tem alguns estados muito parecidos em termos de renda, que tem diferenças significativas, e a gente tem discutido isso muito no grupo, dois estados muito parecidos em características, só que quando a gente olha este gráfico daqui de viagens não essenciais, existem algumas diferenças que chamam a atenção. Então, isso é justamente uma das coisas que o grupo agora está investindo muito, porque estamos codificando as medidas de distanciamento social das capitais nesses estados. E o que nós estamos querendo saber, porque se imaginamos, as pessoas que têm mais celulares e smartphones têm maior chance, provavelmente, de estarem nas capitais do que estarem nas áreas rurais. Essa é uma hipótese que a gente está querendo investigar. Então, a gente está querendo entrar um pouquinho mais aprofundadamente dentro de cada território para entender se existem diferenças. Estados parecidos com níveis de adesão diferentes. Por quê? As medidas são iguais e a adesão é diferente. Por quê? Isso, até aí, nossos dados nos permitem chegar, mas não ao nível de diferentes grupos dentro da sociedade. Essa é uma futura área de pesquisa. O nosso objetivo maior é entender se essas políticas ajudam a salvar vidas, se essas políticas, se a gente for olhar depois, quanto a mais diminuíram, devido a essas políticas estar sendo implantadas, quanto a mais se diminuiu a velocidade da transmissão, quanto a mais foram as mortes evitadas, levando em conta a adesão da população a essas medidas. E para isso, acho que voltamos um pouco à pergunta que fiz o Adrian, acho que no início foi, sobre essa questão, a gente está... Sabemos que temos subnotificação das mortes e sabemos que a gente tem subnotificação dos óbitos. Então, estamos procurando medidas alternativas, da mesma forma que a gente precisa de medidas alternativas da variável dependente, a gente precisa de medidas alternativas de casos de COVID, porque como sabemos que tem subnotificação, temos que procurar ir atrás melhor de mensurar melhor essa variável. E essa é uma das frentes que a gente está investindo e procurando avançar.
Moacir, eu estou vendo que você colocou de novo um comentário, que ele está pensando em cidades como São Paulo e Rio, que começam com grande adesão e agora estão com índices abaixo de 50%. Lorena, em relação a essas cidades, eu acho que a gente não chegou num nível de olhar perfil demográfico, né? Não olhou por bairros, então fica um pouco difícil a gente fazer alguma afirmação sobre classe social, sobre, enfim, questões demográficas. Eu acho que o nosso trabalho está indo um pouco em direção a entender como é que as medidas estão performando ao longo do tempo. Então, no caso de São Paulo e do Rio de Janeiro, a gente tem medidas até bastante rígidas se comparadas a outros estados, e elas estão aí há muito tempo. A gente está desenvolvendo algumas hipóteses em relação à performance das medidas com o tempo, com o passar do tempo, porque, de fato, como você sugeriu, a gente observou uma diminuição na adesão à quarentena, mas a gente ainda está trabalhando num nível de hipóteses sobre como é que está funcionando as políticas e como é que o passar do tempo funciona. De qualquer forma, a gente já tem indícios de enforcement para as duas cidades e para os estados, né? Então, em relação ao Rio de Janeiro, a gente já começa a ter multas e possibilidade das pessoas serem processadas. E em São Paulo, acho que ontem ou hoje, o Dória já também já comunicou que a gente vai ter multas para as pessoas que não usarem máscara. A gente não está vendo essa medida das máscaras especificamente, mas a gente tem uma expectativa de que essa questão da coerção, né, ela comece a abranger as outras medidas no futuro. Então, punições para quem desrespeitar fechamento de comércio, etc. Eu acho que a gente está indo mais nesse caminho do que num caminho de perfil demográfico da população ainda. Ok. Então, eu não sei se tem... Estou só vendo aqui as perguntas que foram colocadas. Não sei se alguém mais levantou a mão e quer fazer um comentário. Estou vendo muita gente que a gente gostaria de ouvir eles falar. Então, é uma honra muito grande estar eles nos ouvindo. Mas eu acho que essas são as perguntas e os comentários que a gente já não chegaram outras. Então, acho que estamos concluindo. Nós queremos agradecer imensamente a todos que nos assistiram, colocar-nos à disposição se vocês querem nos escrever comentários, outras sugestões, a gente sempre fica aberto e, como dizemos, agradecemos muito os comentários e as sugestões e agradecemos muito ser parte de um departamento e de uma comunidade científica que está procurando e engajada em discutir um tema tão importante para o mundo. Então, tem sido super importante a gente poder contar com todo mundo participando e fazendo perguntas. Super obrigada. Hoje é o dia da Marcha da Ciência. Então, fizemos a nossa parte fazendo ciência aqui nos seminários. E eu queria só lembrar que temos outros seminários se aproximando. Vamos ter um seminário muito importante para discutir a coleta de dados com professores e pesquisadores do IBGE, que a gente está anunciando e divulgando na página do departamento. E vamos também ter uma agora entrando e divulgando pesquisas que estão em andamento em outros departamentos da USP, uma pesquisa em andamento no Departamento de Economia e que o professor Eduardo Marques vai estar comentando. E vamos ter uma apresentação sobre ensino superior que vai focalizar também entender a experiência brasileira em contexto internacional. Então, temos muitas coisas que estamos pesquisando e discutindo e esperamos vocês nos próximos seminários. Super obrigada a todos e boa noite. Obrigada. Obrigada.